Bom, então, boa tarde a todos. Meu nome é Guilherme Patinho, eu sou coordenador de relacionamento do Departamento de Assuntos Associativos e bem-vindos a mais um webinar da Câmara Brasil-Alemanha. Então, hoje o tema é o protagonismo da diversidade no futuro das empresas e a gente trouxe, então, quatro líderes das iniciativas de diversidade em suas respectivas empresas para comentar um pouco sobre realmente o papel cada vez mais importante que a diversidade tem tido para o futuro das empresas, principalmente para elas se manterem cada vez mais importantes no mercado. Antes da gente entrar no webinar em si, na discussão, a gente vai apresentar, eu vou passar a palavra para Patrícia Caires, que é diretora de formação profissional da Câmara Brasil-Alemanha, e ela vai apresentar um projeto que chama Mude com Elas, para vocês saberem. Então, depois, quem tiver interesse, é só entrar em contato com a gente, que é um projeto muito legal, muito interessante. Então, Pati, por favor, a palavra é sua. Obrigada, Guilherme. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde aos painelistas. Para eu começar a falar um pouquinho sobre esse projeto, vou ser rápida, vou ser breve. Eu vou compartilhar aqui com vocês uma apresentação. Se você puder me avisar, Gui, quando Sim, falta só o aparecer. final da apresentação, Pati. Opa, deixa eu só tirar aqui. Ó. Eu estou com duas telas aqui no meu computador. Vou deixar só uma. Pronto. O pessoal está vendo só uma tela, é isso? Não, eu acho que você precisa parar Então, vou de parar aqui, e aí peraí. colocar de novo, porque ela não foi. Vamos ver se agora vai. A gente acaba trabalhando com monitor, com tela maior. Pronto. Legal. Agora sim. Perfeito. Bom, pessoal, então, o meu convite aqui hoje é para que vocês façam parte desse projeto que nós estamos trabalhando na Câmara, chamado Mude com Elas, né? Mude por quê? Mude é uma palavra muito forte, né? Nós precisamos de mudança quando a gente pensa em questão de gênero e raça, e porque é um programa onde a gente está trabalhando com multiatores, né? Para a gente superar aí a questão da desigualdade de gênero e raça, tá? O nosso propósito, nossa sugestão aqui para vocês, o convite, é um programa de formação para jovens mulheres negras, tá? Mas antes de eu falar um pouco sobre o projeto, eu queria trazer, né, alguns insights para vocês, que inclusive nos sensibilizaram bastante desde quando a gente começou a lidar com esse tema, com esse projeto. A questão do retrato um pouco sobre esse grupo-alvo que nós estamos lidando, né? Então, eu trouxe aqui algumas percepções, eu queria mencionar rapidamente. Então, começar aqui pela questão da maioria entre as jovens desempregadas no país, né? Nós temos aí alguns dados, são referente a boa parte do IBGE de 2019. Não tenho dúvidas que, em relação à pandemia, quando nós pensamos no cenário diverso e desafiador que nós estamos vivendo, esse gap hoje é bem maior, né? Então, começar falando um pouquinho para vocês a questão do desemprego, né, dessas jovens. Então, quando a gente olha entre jovens mulheres negras e não negras, né? Segundo o IBGE, a gente tem uma diferença aí em termos de grupo, em torno de 10% do mercado de trabalho. Então, a gente está falando aí de em torno de 34% de jovens negras que estavam em busca de trabalho contra 25% de não negras, né? A questão de um menor acesso aos estudos. Eu sei que tem uma série de projetos. A gente tem a questão das cotas nas universidades, mas isso ainda se reflete nos dias de hoje, né? Onde a gente identifica aí uma diferença de mulheres brancas, o tempo de formação e as jovens negras. Então, isso com certeza está relacionado às oportunidades vindas aí do passado, né? Em relação à desigualdade de renda, é um tema sensível e que eu confesso a vocês que eu fiquei muito chocada quando a gente começou a ter acesso a esses dados, começamos a aproximar sobre essa realidade do mercado, quando a gente olha aí em relação a homens brancos, né, e essas mulheres negras, né, em termos de renda, percepção de renda, a gente está falando aí de um gap, né, eu diria que em termos de quase 45% de diferença de salário, né. E um outro ponto que eu queria compartilhar com vocês, o INSPER fez um trabalho muito interessante o ano passado sobre o panorama da mulher no mercado, né? Fazendo um recorte aí sobre políticas de desigualdade de gênero, oportunidades em diferentes setores da indústria. E quando eles fizeram um enfoque dentro desse recorte feminino negro em gestão, em cargos de gestão de diretoria, né? Onde eles encontraram em torno de 1%.
de negros dentro desse cargo. Então, assim, para 415 empresas, quando a gente fala na pesquisa, né, empresas gigantes, multinacionais, não multinacionais, empresas nacionais também, mas a gente vê o tamanho do que nós precisamos fazer e da necessidade de se fazer isso para ontem, né? Mas aqui alguns dados, não vou entrar muito em detalhes, mas vocês com certeza estão vendo todos os dias nos jornais, nos noticiários, coincidentemente é um tema muito latente que se fala muito, né? Mas a gente percebe com essas ações claramente a questão ainda incidente, vigente do racismo estrutural, né? Que pertence aí, não tem jeito, à nossa estrutura. Queria só destacar aqui essa questão que eu achei muito interessante da Heloise Costa, que ela menciona, né? Ela fez um estudo sobre o Instituto Entidades Brasil, ela fez uma reportagem muito interessante, onde ela fala, infelizmente, as pessoas atrelam, né, incapacidades morais, intelectuais ou psicológicas à cor. Né? Claro que eu tenho certeza que os painelistas hoje vão falar uma série de informações, ações que estão sendo feitas, né? Mas a gente identifica aí a necessidade de muito a se fazer. Né? E como que nós podemos contribuir? Né? O que, que é a minha proposta aqui hoje para vocês? Tá? Então, a gente tem esse projeto de formação profissional. O principal objetivo nosso é em apoio junto às empresas que são nossas associadas, que se interessarem em participar desse programa, é desenvolver uma formação que seja dual, né, onde a gente vai alinhar aí o conhecimento teórico com a prática dentro da empresa. Por quê? Porque a ideia é que com isso, essas jovens que estão começando no mercado de trabalho, que também é uma porta de entrada, né, esse tipo de formação, se por um acaso ela não tem oportunidade dentro da empresa, mas com o que ela aprendeu, ela vai conseguir identificar uma oportunidade em outra instituição. Tá? O modelo do curso, então a gente está projetando aí um ano, carga horária nós ainda não temos uma definição, a gente quer fazer uma aproximação com algumas instituições de ensino, para poder passar toda a metodologia e assim sucessivamente. Modalidade, nós gostaríamos muito, nosso interesse é trabalhar com as cotas, então, porque é algo que a maioria das empresas também precisam preencher, então para isso a gente precisa, além de ter algumas instituições credenciadas, o interesse é trabalhar com a instituição que por um acaso já faça parte ou já tenha algum tipo de formação nas respectivas empresas que demonstrarem o interesse. Tá? O curso, né? Se me perguntarem, poxa Patrícia, qual que é o curso? Então o curso aqui nós estamos ainda em aberto, a ideia é ouvir, já fiz contato com algumas instituições que demonstraram interesse, talvez, provavelmente em questões tecnológicas, digitalização, indústria 4.0, né, que isso é um tema muito latente em diversas instituições, então, mas a ideia é que o tema em si seja definido de acordo com o negócio e o interesse da empresa, tá, pessoal? O curso, ele ainda vai oferecer um suporte para as empresas, que eu vou falar um pouquinho mais para frente, e também uma certificação para as alunas, um curso para os tutores que forem receber essas jovens, né? Que é um modelo que a gente trouxe para o Brasil, nós fizemos uma tropicalização, poderia dizer, do modelo dual, esse curso formação de tutores. Ele é muito diferenciado, ele agrega bastante para o pessoal que trabalha não só com os tutores, mas que recebe, que acompanha todo tipo de ou trainee ou jovens dentro da instituição, em programas de formação. Tá? Bom, mas como todo projeto, quando a gente fala de inclusão, né, nós não fazemos nada sozinho. Então, nós temos aqui algumas instituições que estão conosco dentro desse projeto. Então, a gente tem o Ministério Federal de Cooperação Econômica e Desenvolvimento da Alemanha, que é o BMZ, que é muito próximo à Câmara, desenvolve uma série de ações. Ele é um financiador do nosso projeto, financiador em termos de valores financeiros, porque a empresa que quiser participar e desenvolver o curso conosco vai ter um suporte financeiro. Nós temos aqui mais duas instituições, Terre des Hommes, que é uma instituição que trabalha principalmente com programas para jovens, desenvolvimento de jovens, programas de jovens de rua, formação para esse público, que também faz a parte da coordenação do projeto, e orientação, é nosso parceiro. A Ação Educativa é a instituição que vai trabalhar a questão do desenvolvimento do conteúdo pedagógico, né, em paralelo com a instituição que for trabalhar conosco em relação a termos técnicos. Qual que é o papel da Ação Educativa, pessoal, dentro desse projeto? Eles vão abordar pontos importantes, sensíveis em relação à formação, os direitos da mulher,
a questão da mulher no trabalho, né? Eles vão trazer muito, trabalhar esses temas que são super importantes. Então, a gente vai fazer isso em conjunto. O que nós oferecemos, né, para quem for participar conosco, o que a empresa tem em termos de benefício? Então, acho que o ponto principal é a questão da oportunidade. Porque quando a gente fala em inclusão, eu identifico a palavra oportunidade, né? Porque a instituição oferece uma oportunidade para um jovem de formação que pode possivelmente ser um colaborador futuramente da empresa, gerar aí uma identificação muito rápida, né? E sem dúvida para a empresa identificar um talento. A questão do suporte financeiro que nós vamos oferecer, então isso é um diferencial para o projeto, sem dúvida, né? Nós vamos desenvolver uma série de ações pontuais, workshops, junto com as empresas parceiras, trabalhos de incidência mesmo. Nós estamos construindo uma rede onde a gente vai contar também com o apoio de instituições renomadas no tema, como por exemplo o QL10, Fundação Baobá, né, que já tem conhecimento do projeto, para fortalecer, né, uma rede mesmo e para que a gente possa divulgar isso e mostrar um pouco para fora o que está sendo feito, quais as ações, resultados, né? Isso também é tão importante para as instituições. O curso de tutores que nós vamos oferecer, então isso não tem nenhum custo, isso é um know-how que vai ser com certeza passado para as instituições e ser trabalhado. Dentro desse programa de apoio com o curso, nós também temos a ação educativa, vai nos auxiliar a instituição, se for preciso, quem tiver interesse em fazer um processo seletivo inclusivo, né, transparente, e assim sucessivamente. E para finalizar, eu acho que é super importante mencionar que a gente vai estar trabalhando aí ativamente os pontos da Agenda de Desenvolvimento Sustentável. Então, eu destaquei aqui três que são, ao nosso ver, diante do projeto, extremamente relevantes: a questão da educação de qualidade, né? Quando a gente tem aí, traz essa oportunidade do ensino profissionalizante, a questão do ODS-5, alcançar igualdade de gênero, né? Que é tão importante para o cenário que nós estamos hoje. E a questão de identificar um emprego digno e crescimento econômico. Então, claro que a gente não quer, nenhuma obrigação com a empresa de que ela tenha que assumir esse jovem depois, mas com certeza é uma sementinha que se está plantando para possivelmente ter aí um funcionário ou identificar um talento, né? Bom, fui rápida, eu quero deixar aqui o meu agradecimento pela atenção de vocês, pelo espaço, pelo tempo, falar que eu fico à disposição. Vai ser um prazer poder dialogar com qualquer um de vocês que tiver interesse em conhecer mais sobre o projeto. É um tema que nós trazemos aqui na Câmara com muito carinho, e, como eu mencionei, é oportunidade. Então, o convite fica para vocês se juntarem a nós e trazerem aí uma oportunidade para esse nosso grupo-alvo. Ah, eu desejo, agradeço a atenção mais uma vez, desejo uma boa tarde e um excelente evento a todos. Obrigado, Pati. Então, que nem a Pati comentou, quem tiver interesse, fica à vontade para entrar em contato com ela, nos contatos que ela passou. Se você, quem achar mais fácil, fica à vontade para responder o e-mail que vocês receberam, convite para esse evento, falando que vocês têm interesse, que eu me responsabilizo em passar, o contato para a Patrícia, para vocês trabalharem em conjunto. Então, muito obrigado, Pati. Eu que agradeço. Então, agora, sem me alongar mais, a gente vai começar então o painel. Então, só para apresentar para vocês quem são os nossos painelistas de hoje. Então, nós temos primeiro a Fernanda Quilotti, que é Head de Recursos Humanos Brasil na Mestre Gases; a Karina Chaves, Gerente de Diversidade e Inclusão para América do Sul na BASF; Rafael Santiago, Gerente de Recursos Humanos e Comunicação na Bertelsmann; e como moderador, o Djalma Scartesini, Gerente Sênior de D&I Latam na Ernst & Young. Então, não vou me alongar mais, já uma palavra é sua. Bom evento a todos. E se tiverem perguntas e comentários, fiquem à vontade para mandar no Q&A para a gente. E depois, no final do evento, a gente vai ler tudo. Obrigado, gente. Bom evento. Olá, boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar com vocês aqui hoje. Obrigado, Guilherme e Patrícia, pelo convite para estar com vocês hoje. É uma honra estar com convidados ilustres aqui, líderes das suas áreas e das práticas de diversidade. E acho que a gente vai ter uma próxima hora e meia bastante rica. Como o Guilherme falou, reforço que vocês podem comentar aqui no chat, a gente vai tentar responder ao longo da conversa. E vou começar uma pergunta para todos, para a gente pensar como isso impacta no dia a dia, né? O tema de hoje é a gente pensar o protagonismo da diversidade
no futuro das organizações, né, das empresas, e como que a gente pode avançar com esses temas de diversidade em momentos tão difíceis que a gente tem vivido nesse momento, hoje, pela pandemia, pelo contexto social e econômico, pelas agendas polarizadas, os diversos temas dos grupos minorizados. Então, eu queria falar para os três, por favor, vocês podem falar um pouquinho qual a importância da gente trabalhar a diversidade nas organizações, começando pela Fernanda. Vocês me escutam bem? Sim. Queria primeiro agradecer muito ao convite que nos foi feito, ao Guilherme pela forma tão diligente e carinhosa com que tem nos tratado, a você, Djalma, por conduzir esse bate-papo e aos nossos colegas que aqui estão. Que responsa ser a primeira a responder, né? Uma responsa enorme. Bom, quando a gente fala então sobre diversidade e a importância da diversidade, eu gosto muito de pensar no cunho que isso tem da ordem social, né? Do impacto social que diversidade tem dentro das organizações, dentro das comunidades em que as nossas organizações estão. Mas é óbvio que quando a gente fala de diversidade por si só, o começo desse bate-papo e às vezes até a forma um pouco embrionária como o tema ainda está dentro de muitas corporações, a gente precisa passar por outros assuntos e por outros pilares que não sejam necessariamente estritamente um cunho social. Mas para mim sim, eu vejo uma medida quase que de, talvez seja um pouco forte dizer isso, mas verdadeiro de reparação que a gente precisa ter em relação a tantos outros fatores históricos em que hoje a gente chama esses pilares de minoria por uma razão histórica. Então, nos cabe também carregar essa bandeira e trazer essa reparação e trazer e trabalhar um pouco mais essa equidade dentro das nossas organizações e, portanto, para além desses muros das nossas sociedades. Bacana, Fernanda. Rafael, você pode contar um pouquinho, então, da sua vivência na Bertelsmann, como você enxerga, né, por que isso é importante, o que a gente precisa avançar com esses temas nas organizações? Eu também corroboro o que a Fernanda começou, agradecer a Câmara e o Guilherme, a forma que ele conduziu e que ele vem conduzindo o grupo de RH e essas iniciativas que são excelentes. A gente precisa fazer ainda mais e compartilhar ainda mais conhecimento. E essas iniciativas como a de hoje, o webinar, eu acho que são excelentes. Eu costumo sempre falar, Djalma, que não é mais o momento da gente pensar quando fazer as ações de diversidade. É o momento da gente estar pensando como, porque o quando já foi, né? A gente já vive em um novo período que a empresa que ainda não tem esse olhar para dentro para buscar a diversidade dentro do seu time, para reparar alguns erros do passado dentro da empresa ou fora da empresa, para perceber que ela precisa devolver para a sociedade, para a comunidade do entorno onde ela está inserida, se ela ainda está pensando quando, ela está muito mais atrasada. E isso, em algum momento, financeiramente, essa conta vai chegar. Se não chegar socialmente e moralmente, essa conta vai chegar financeiramente. Então, eu acho que é um momento das empresas que ainda não começaram iniciativas e ainda ficam pensando quando será o melhor momento para mudar o discurso, mudar o dial e passar a pensar como fazer isso e fazer isso de forma ainda mais rápida, para fazer com que o meu time seja mais diverso, para fazer com que o meu time represente a sociedade que eu estou inserida, né? A Bertelsmann está presente em 50 países. Então, cada país tem uma realidade muito diferente. Então, será que o time da Bertelsmann no Brasil está representando a sociedade brasileira? E se não está, por que não, né? Por que que a gente está tendo essa dificuldade? Então, é muito importante a gente olhar para dentro dos nossos times e perceber que em algum momento essa conta vai chegar. E se não chegar essa conta nesse tom mais social, mais moral, em algum momento a conta financeira vai chegar. E a gente já começou a ver alguns casos. Eu sou um pouco contra essa política do cancelamento, do boicote, mas isso já acontece, né? Porque a sociedade já está vendo as marcas e as empresas de uma outra forma.
Que bacana, tá? Obrigado pelo teu comentário. Tentar juntar aqui, antes de passar para a Karina, acho que a gente pensar, né, para começar essa discussão, quando a gente está falando de erros históricos na fala da Fernanda, quando a gente vai falar de impacto financeiro na sua fala, Rafael, e também, né, do como fazer, quer dizer, já passamos do momento do porquê fazer, acho que isso já está uma venda muito mais madura. Se você que está assistindo ainda acha que a gente precisa explicar por que fazer, a gente pretende também implementar isso aqui nesse webinar, que vocês saibam como mais ferramentas para isso, mas a gente já vem avançando contra o mercado de trabalho para um outro nível de maturidade do como fazer e como mudar esses indicadores e a gente transformar essa demografia interna das organizações. E queria passar para você, Karina, contar um pouquinho da sua experiência da BASF. A Karina também tem uma outra experiência muito longa de outra grande companhia. Contar a tua visão de mercado e também na BASF, como você enxerga que a gente pode avançar com a diversidade e por que isso é importante. Oi, gente, boa tarde a todo mundo. Feliz de estar aqui com vocês. Obrigada pelo convite à Câmara e feliz de estar aqui com essa turma bacana, né? O Djalma eu já conheço de outros carnavais, né, Djalma? Bom, continuando, né, até o que Fernanda e Rafael trouxeram. Mas eu tenho uma visão muito... acho que é importante, o primeiro passo é a gente reconhecer que falar de diversidade é falar de gente, né? Falar de diversidade e inclusão é falar de gente. Onde tem gente, tem diversidade e inclusão. Acho que esse é o primeiro ponto que a gente tem que pensar, né? Onde tem gente, tem diversidade. E a gente acha até... Você falou assim, se as pessoas ainda estão em dúvida por que fazer, né? Por que pensar nisso? Porque a gente se relaciona com gente o tempo todo. Seja essa gente, de dentro, seja os nossos colaboradores, seja essa gente os nossos fornecedores, os nossos clientes, a comunidade em que a gente está inserido. Então, falar de diversidade, de fato, é primordial. E é super importante que a gente fale também, porque, sem dúvida, se a gente não falar, a gente corre alguns riscos, né? O risco de tratar todo mundo como se fosse uma mesma coisa, como se todo mundo fosse igual, né? E sabemos que não somos iguais, temos uma riqueza enorme de características, de singularidades. A gente corre um risco muito grande de não considerar as nossas características, né? E esquecer e ignorar algumas delas. Eu ouço muito assim, não, mas aqui eu trato todo mundo igual. Bom, então se a gente está tratando todo mundo igual, a gente não está sendo justo, né? Porque se eu digo, por exemplo, para uma pessoa que usa cadeira de rodas, eu vou te tratar igualzinho, eu não vou arrumar uma rampa para ela. Então, a gente corre um risco grande, né, de não considerar as características das pessoas, esquecer, né, dessas características. E por fim, que eu acho que é o mais grave, quando a gente não fala de diversidade e inclusão, a gente pode transformar algumas características das pessoas em motivos de desigualdade, de discriminação, né, de deixar para fora. E durante muito tempo, né, na nossa sociedade e nas nossas empresas, a gente deixou uma turma de fora, né? A gente disse para uma turma, não disse assim verbalmente, mas não deixou de dizer, né? Porque se a gente só aboliu a escravatura no Brasil há 132 anos e não faz 100 anos que a mulher vota, né? Eu sempre digo isso, eu fico indignada que as mulheres só começaram a votar no Brasil em 32, ou seja, é algo ainda que mexe com as nossas entranhas, né? Então, eu acho que é super importante da gente não deixar ninguém para trás. Porque até como o Rafael falou, a gente tem representatividade da nossa sociedade dentro das nossas companhias. E se a gente tem essa representatividade, a gente tem a inclusão? Porque muitas vezes a gente tem um montão de gente, a gente chamou a turma para dançar, para festa, né? Vem aqui, pessoal, vem para festa, mas não chamou para dançar, daí não adiantou, né? Então, assim, a gente precisa falar de diversidade e de inclusão. Não adianta só falar de diversidade, de demografia, de ter a turma representada aqui, mas se a gente não está falando de inclusão, de um ambiente em que as pessoas se sintam bem como são, que possam expressar as suas potencialidades, etc. Então, eu sempre... Quando penso em diversidade e inclusão, eu penso que é bom para negócios, é bom para pessoas e é bom para a sociedade. É o certo a fazer, né? Porque a gente está falando de direitos humanos, tratar todo mundo, né, com equidade, com igualdade de oportunidade. É o melhor a fazer, porque se a gente tem equipes muito homogêneas, a gente tem pouca pluralidade de respostas para um mundo complexo. O Djalma começou falando da dificuldade da pandemia e como é que a gente responde a isso.
Se a gente tem, não tem equipes que conseguem navegar no mundo plural, no mundo complexo, a gente não tem sustentabilidade, né? Porque o mundo é complexo e as demandas serão cada vez mais complexas. Então, se eu tenho um time que é plural e que responde às demandas plurais e complexas da sociedade, eu tenho uma chance de ter um bom negócio, né? Então, é o certo a fazer, é o melhor a fazer, né? E aí a gente tem que ver como é que tudo isso se conecta com a identidade das nossas organizações. No caso da BASF, se conecta 100%, porque a gente está falando de valores como abertura, empreendedorismo, criatividade, ou seja, não tem como não falar de diversidade, né? Conectando com esses valores. Sem dúvida, que bacana. Eu queria, a gente estava falando muito sobre essas agendas todas que impactam o tema da diversidade, né? Então a gente fala que é agenda de riscos, de talentos, dos negócios, e às vezes é por uma dessas portas, uma dessas agendas que a gente começa o tema para avançar o tema dentro da nossa organização, para aprofundar ainda mais um outro pilar, por exemplo, ou para poder trazer essa discussão que o Rafael também mencionou lá atrás, do porquê que a gente precisa fazer, do que isso é importante. Essas agendas podem abrir portas para uma discussão com alta liderança, para a gente avançar com o programa. Né? Seja a agenda de riscos, que é uma agenda mais tangível, então quando a gente fala, né, do impacto de imagem, e aí o Rafael trouxe muito bem aqui o momento que a gente está vendo super polarizado da cultura do cancelamento, então os erros do passado, como a gente não tinha mídias sociais e um telefone com câmera digital o tempo inteiro, passavam. Big, né? Brother, então, né? Big Brother, Big Brother, né? O alto Big Brother, né? Mas passava, né? Porque, né? Você precisava esperar chegar o jornal do dia seguinte. Então, verdade. Passava. Os erros pessoais passavam e os erros das marcas passavam. Sim, né? Exatamente. As marcas de posicionamento negativos, a gente tem aí, alguns deles às vezes voltam à tona com uma discussão, porque os consumidores trazem de volta, a gente teve alguns casos no ano passado, até nesse ano, e também das pessoas, né? E aí quando a gente tem uma cultura que é altamente conectada, não dá pra gente pisar fora. Então eu concordo com você quando você fala, Rafael, que talvez seja muito que a gente tá vendo hiperpolarizado, a gente precisa encontrar um lugar de equilíbrio, mas também consigo entender da onde vem essa, entre aspas, totalmente, essa ira, essa demanda, porque isso estava reprimido há muito tempo. Né? Então a gente vai abrir a discussão. Eu falo que quando a gente vai começar a trabalhar a diversidade em alguma organização do zero, quando nunca olhou para isso, é abrir uma caixinha de Pandora, né? Porque tá tudo ali embaixo do tapete, reprimido, as demandas de discriminação, assédio moral, sexual, né? Enfim, N temas que estão subentendidos aí na organização, e quando a gente trata isso, isso vem à tona, né? Mas o que eu queria trazer é assim, dessa discussão de como que vocês às vezes abre esse tema nas empresas de vocês. Então, para a Fernanda, eu vim contar um pouquinho da experiência dela da Messer, como foi abrir essa discussão com a liderança e por qual agenda que ela conseguiu trazer esse tema para a discussão, para a mesa. E eu queria ouvir um pouco da sua experiência, como é que foi transpor essas barreiras, se você pudesse contar para todos nós aqui. Muito legal você começar trazendo isso, Djalma, e aí eu só faço por... me fazer valer das palavras dos meus colegas, as mesmas das minhas, porque a gente está hoje num momento, eu vou falar por mim, enquanto companhia, de muito privilégio, né? A gente tem um programa rodando, a gente tem a pauta diversidade e inclusão muito, muito bem falada, muito bem trabalhada dentro da organização, mas acho que nesse momento que a gente está aqui, com essa troca dentro desse webinar, é para também ofertar para os nossos outros colegas que estão nos ouvindo um pouco dos perrengues que a gente também passou, né? Porque é muito bacana falar, não, meu programa é maravilhoso, mas assim, para chegar no maravilhoso, amigo, não foi bem assim, né? A gente teve levou uns tombos no meio do caminho e tudo bem, e faz parte, tá, gente? Faz parte isso também acontecer. Aliás, isso é parte do aprendizado. Em especial quando a gente fala de uma pauta nova, que precisa, que quando você leva uma pauta nova para as altas lideranças das organizações, automaticamente a liderança vê cifrão e fala, para, não vai ter budget para isso, né? Todo mundo aqui já ouviu, não vai ter budget para isso. Então, como é que a gente trabalha um pouco disso? Eu vou contar a minha experiência, que não foi só, né, na organização em que hoje eu tô, mas em outras organizações também, né? Eu comecei falando que eu vejo D&I
diversidade e inclusão para além deste cunho social, né? E a importância da gente sentar junto à liderança, à alta liderança, e compartilhar um pouco sobre estudos e pesquisas que apontam para o incremento em faturamento e também estudos e pesquisas que apontam para um aumento no próprio EBITDA da companhia quando essas companhias trazem um elenco mais diverso para poder jogar esse jogo todo que a gente tem aqui no mercado de trabalho, né? Quando a gente traz esses dados, quando a gente traz esses estudos embaixo do braço, vai lá e senta junto a essa alta liderança, penso eu e comigo isso foi muito importante, foi uma estratégia interessante para começar a sensibilizar a liderança, já que a resposta que eu tinha era eu não tenho budget para isso. Tudo bem, a gente não vai falar de budget. Me deixa falar para você como é que eu vou aumentar o teu faturamento e melhorar o EBITDA da tua companhia. Depois a gente fala de orçamento. Depois a gente fala de um budget, né? Então foi desta forma que ao menos eu comecei a trabalhar dentro da Master. E aí a gente tem, quando a gente fala, ah, bacana, você está falando aí sobre estudos e tal, não tem problema. A gente traz, inclusive, alguns exemplos aos colegas que estão nos ouvindo, né? Existem alguns, a PwC, por exemplo, tem um anual, um anuário todos os anos, que é uma pesquisa feita com CEOs, em que um dos temas é a diversidade. E lá ele, esse anuário, eu estou traduzindo como anuário, tá, gente? Traz indicadores feitos dentro das companhias que participam dessa pesquisa, do quanto isso melhorou, quanto isso trouxe de incremento no faturamento ou no EBITDA da companhia, que aí depende do recorte que é feito, tá? A própria Bloomberg tem um indicador que eu adoro, não é porque eu sou mulher, mas que eu adoro, que é o Gender Equality Index, que é o GEI, que mostra dentro das empresas listadas na Bloomberg, quanto maior o número de mulheres dentro das organizações, o impacto financeiro positivo que isso tem também nas organizações. E outros estudos, como o relatório da McKinsey, que é específico sobre a diversidade, o próprio Great Place to Work, que traz inúmeros estudos do quanto mais diverso o teu elenco é, melhores são os resultados da sua companhia. Então, para mim, e aí para poder dar tempo aí para os meus colegas também compartilharem as suas experiências, para mim o que fez muito sentido no começo, no bater na porta e abrir a tal da caixa de Pandora sem o medo do quanto eu vou gastar para isso, não era trazer o que isso ia necessitar de orçamento, não era trazer, porque socialmente isso é bacana, porque dependendo do interlocutor que você tá, a gente também, não é o meu caso, mas a gente precisa pensar de uma maneira mais ampla, nem todos os nossos interlocutores estão ligados à importância do impacto social, à importância da reparação histórica e à importância de que, afinal de contas, falar de diversidade é falar de gente, como a Karina bem trouxe. Então, entender o teu interlocutor e saber o que é um valor para ele faz muito sentido, mas invariavelmente no mundo corporativo, um valor de suma importância é faturamento e EBITDA. Então, talvez aqui a gente tenha uma pauta neutra para abrir a caixa de Pandora sem levar um não logo de cara. E para mim isso fez muito sentido e funcionou bastante. Obrigado, Fernanda. Karina, conta um pouquinho como que você levou essas discussões, seja na BASF, nos outros lugares que você trabalhou, e como que você acha que transpôs essas barreiras, ou como diz bem a Fernanda, é legal a gente falar também dos nãos que a gente teve, né, das barreiras que a gente teve que transpor. A gente quer que cada um aqui saia com ferramentas para aplicar no seu dia a dia. Concordo que não dá para a gente falar, olha, tudo é maravilhoso, a gente é incrível e faz tudo. Acho que isso não é verdade. Cada um aqui tem experiência porque aprendeu com os próprios erros e muitos deles. Então, se a gente pudesse contar um pouquinho, vou contar também depois caminhos que naveguei e acho que bati nas portas erradas e depois nas portas certas, acho que é importante a gente poder partilhar com os interlocutores. Conta para nós. Eu gosto do que a Fernanda traz, porque a gente não só caiu, mas a gente ainda continua caindo, né? Porque a gente está na jornada. Eu digo que quando a gente fala do tema diversidade e inclusão, acho que é um tema... Eu até comentei hoje numa reunião de líderes que eu estava que... No meu entendimento, eu trabalho para um dia não precisar mais ter a minha posição na companhia, né? Espero que a gente não tenha, né? Não precise ter uma responsável por diversidade e inclusão, que a gente tenha os temas tão avançados que a gente não precise mais ter alguém tentando fazer essa agenda avançar. Por enquanto, ele ainda é importante porque a gente está com todos esses processos. Então, é uma jornada e na jornada a gente tem essas questões, né? Vem, vai. Então, eu gosto do que a Fernanda traz. Acho que quando a gente está dentro de uma companhia
mostrar resultados que são palpáveis, né? Pesquisas, né? Das questões claras de como diversidade traz lucratividade para o negócio, como diversidade traz a possibilidade de maior inovação, maior criatividade, etc., né? É super importante. E também acho importante que a gente perceba quais são, como é que a gente atinge cada um, né? E porque não adianta a gente atingir só a alta liderança, porque a alta liderança é o primeiro que a gente vai vender lá, vai bater na porta, vai vender lá a possibilidade da gente começar um diálogo. Claro que se a alta liderança não patrocinar, é muito complicado a gente fazer qualquer ação dentro da companhia. Então, o primeiro passo é esse. Mas depois, como é que a gente vai se conectando com as outras, com os outros níveis dentro da companhia e principalmente os níveis intermediários de liderança, que são, no final das contas, quem toma a decisão, né? Quem contrata, quem demite, quem monitora ali como é que está o clima da companhia. Então, então, como é que a gente se conecta com as pessoas? Então, eu sempre penso que é importante a gente ir por várias... Eu digo, vamos tentar todas as possibilidades, todos os caminhos. Então, vai pela razão, vai pelo coração, vai pelas histórias. Eu gosto muito de contar histórias, eu gosto muito de contar as minhas histórias. Quando eu me dei conta do meu racismo, quando eu me dei conta do meu machismo. E aí eu acho que a gente vai conectando as pessoas também, porque às vezes as pessoas não percebem que um dia, né? Nossa, meu Deus, como é que eu pude ser tão racista? Meu Deus, como é que eu fui machista assim? Mas mulheres são machistas? Essas perguntas. Então, eu acho que a gente precisa se conectar, porque a gente não está numa bolha, né? E a gente está dentro dessa sociedade que é machista, LGBTfóbica, capacitista, etc. E que a gente precisa trazer um tema também educacional. Então, quando a gente vai conectando com as coisas que as pessoas não se deram conta, a gente vai tendo mais aliados. E à medida que a gente tem os aliados e aliadas, a gente vai conseguindo criar essa onda. Que nunca acaba, porque quando que vai acabar o diálogo sobre diversidade e inclusão? Nunca, porque pode acabar o cargo, mas o diálogo não, porque a gente está falando de gente, né? E gente tem essas questões todas, né? Então, como é que eu garanto? A gente não tem um guideline, assim, você implementa desse jeito. Não, como é a cultura da tua companhia? Como é que são as pessoas? O que que conecta a tua companhia? Eu vim de varejo, né? E agora eu estou na indústria química, faz apenas 7 meses que eu estou na BASF, vai fazer 8 agora que virou o mês. Então, eu vim de varejo. No varejo era mais simples falar, por exemplo, diversidade e inclusão. Por quê? Porque eu estou ali, né, num negócio que é feito de gente e se conecta com gente o tempo todo. Então, é um varejo, eu estou ali com o consumidor no dia a dia. O consumidor é diverso. Né? O consumidor entra na loja com as suas muitas características, o consumidor quer se sentir representado e incluído. Então, quando fala, tá ligado na veia do negócio. Então, quando fala de varejo, assim, tá na veia do negócio, né? Não tem como não falar. Numa loja, num varejo, eu recebo pessoas das mais variadas tribos, né? E aí, inclusive, é mais fácil a gente trazer as diferentes propostas, os diferentes projetos. Por exemplo, um dos projetos que eu me lembro que em 2014 eu iniciei foi de contratação de pessoas trans. Aí a liderança falou, mas como é que você vai... O que o cliente vai achar de contratar pessoas trans? Eu falei, uai, a gente não tem nenhum... Não tem cliente trans. Né? E não tem cliente trans? E aí nasce, não, mas e os outros? Vamos tentar? Então, tem essa questão. Quando a gente está num ambiente mais... como eu agora estou, né, na indústria química, que é o caso aqui de todos e todas nós, né? Ele é mais complexo, porque eu estou falando ali do polímero, do não sei o que lá, mas em algum momento você vai conectar. Porque quem está ali é gente. E gente se conecta com gente, não tem jeito, né? Então, como é que a gente pode trazer esses ambientes em que as pessoas percebem valor, né? Então, eu acho que o grande desafio é que as pessoas percebam valor no tema de diversidade e inclusão, um valor que extrapola as questões de negócio,
porque também é muito difícil a gente conectar, por exemplo, um operário, né, uma pessoa que, uma pessoa é, do administrativo, que não é liderança, com, só com a questão do negócio, né? Eu preciso conectar com o que faz sentido para ela. Então, é, como é que a gente conecta isso com as pessoas e as pessoas percebem valor? Quando as pessoas percebem valor, aí é tudo muito mais fluido. Fácil? Não, nunca será. Nunca será. É desafiador, mas eu acho que é isso. Buscar valor. Obrigado. Muito bacana, muito bacana. Queria ressaltar alguns pontos que você trouxe, né? Da gente pensar, primeiro nessa coisa que você falou do valor, que eu acho que é muito rico, dos diferentes públicos que a gente tem dentro da própria organização, né? Então, o corporativo tem uma visão, né? O show de fábrica tem outra, o comercial que está na rua tem outra ainda, né? Então, enfim, e outras estruturas que possam existir. Você falou que todos nós somos indústrias, eu sou serviços, né? Ah, mas você é serviços. Mas você já foi da indústria também. Já fui da indústria. Eu dei uma volta olímpica, já conto um pouquinho sobre isso. É, conheci a carreira no varejo. No interessante varejo. A gente pensar que esses públicos eles vão mudando dentro da organização e também na sociedade como a demanda, como você trouxe de profissionais trans, começou lá atrás, né? A Karina puxou a fila com essa discussão, isso começou a virar uma demanda bem, bem importante, primeiro no varejo, né? Então olhar para as empresas do lado e o que elas estão fazendo e como podia avançar e depois, peraí, por que não na indústria? Ou por que não só numa empresa de serviços, num lugar mais corporativo, mais tradicional, entre aspas, né? Que não, imagine, isso não pode, né? E aí, muito da gente pensar, é curioso quando você fala também, Karina, eu queria ressaltar e depois passar para o Rafael para complementar sobre isso, sobre mindset, Rafael, que é a gente pensar do lugar que está cada um, né? Quer dizer, quando a gente fala que a gente precisa fazer uma educação corporativa, uma ampliação de consciência, para que a gente possa perceber o lugar do outro, e você é a primeira pessoa a olhar para si mesmo e falar, eu sim fui racista, eu sim fui machista, capacitista, em outros temas, né? LGBTfóbica, porque a gente aprendeu isso socialmente, isso é uma desconstrução primeiro na gente, né? E depois, quando a gente desconstrói, a gente às vezes percebe que a gente aprendeu e apreendeu as duas palavras juntas, esses conceitos dentro de casa, né? Na nossa sociedade, nas relações pessoais que a gente tem, e acreditar que aquela pessoa que passou aquilo para você te deu aquele contexto também negativo, é olhar e falar, puxa, mas é doído achar que meu pai me ensinou a ser racista. É doído que meu amigo me ensinou a ser homofóbico. Mas se a gente reconhece todos esses conteúdos hoje, é porque a gente recebeu os conteúdos, né? Então, quando você fala, a gente precisa educar, é porque talvez a população que está trabalhando nas grandes empresas não tenha essa vivência, né? E aí, por isso que o cara de fala aí essa perspectiva diferente. Djalma, e assim, eu acho isso tão bárbaro, porque ultrapassa tudo, né? E como começa na gente, começa em tudo. Então, quando eu me vi machista, eu comecei a olhar para minha família, minha mãe, meu pai. Quando eu vi, por exemplo, a questão LGBTfóbica, eu falei, cara... E aí, às vezes, os diálogos lá em casa são assim, ah, você é feminista? Então eu também vou ser machista. E eu, ai meu Deus, vamos começar. Não, uma coisa com a outra. Uma coisa. Então eu acho, uma coisa para mim, então só para já você passar para o Rafael, mas assim, para mim um dos pontos mais importantes quando a gente fala dessa questão de educação também é não apontar o dedo. É ter uma relação amorosa com as pessoas, porque as pessoas não nascem querendo ser machistas, racistas, a gente aprende, sabe, eu gosto daquela frase do Mandela que diz, ninguém nasceu, né, odiando as pessoas pela cor da pele, pela origem, seja lá o que for, as pessoas aprenderam, se elas puderam aprender a odiar, elas podem ser ensinadas a amar, então eu penso que ao invés da gente ir com, sabe, os dois pés no peito e bravos, você é machista, não, como é que a gente consegue trazer para junto, porque senão a gente afasta, né, porque é fácil, mas lá vem a menina do mimimi. Lá vem a menina do politicamente correto. Então, na minha jornada, eu já estou há 10 anos na jornada de diversidade e inclusão, eu já passei por várias coisas. Já passei pela hora de que eu estava muito brava com todo mundo. Como é que você é assim? Você é muito homofóbico. Eu nunca disse assim, mas eu ficava brava. Agora, quando eu vejo alguém nessa situação, eu falo assim, vamos pensar do ponto de vista dele, né? O que, que ele aprendeu? E como é que eu posso ajudá-lo a desconstruir? Então, é um olhar mais empático, né? Mais generoso. Nesse sentido. Exatamente. Porque se a gente entrar no lugar da polarização, as pessoas se defendem, né? Então, tem até um teórico da psicologia, que é o Peter Levine, ele fala que se a gente for no lugar da agressão,
a gente não expande consciência, né? A gente gera mais resistência. E aí, Rafael, eu queria que você contasse um pouquinho sobre esse lugar. E aí você fez uma frase que a gente, na nossa uma conversa prévia, que acho interessante comentar. Você falou o seguinte: o fato de ter um público diverso não garante a diversidade, a gente precisa criar um ambiente inclusivo. E aí, sobre esses públicos, e aí a Karina falou bastante também da gente, né, da frase da Verna Myers, que é a C-Level de diversidade da Netflix Global, que é uma executiva negra, né, da festa e de dançar. Queria que você contasse um pouquinho sobre a sua perspectiva sobre esses temas. Depois eu vou conectar isso com uma pergunta aqui do Q&A, bastante interessante, sobre periferias e lugar de fala. Você está no mudo, Rafa. Tá no mudo ainda, Rafa? Desculpa. Agora? Não. Não, acho que você tem que... É melhor tirar o fone. Agora vocês me escutam. Agora sim. Eu concordo muito com a Karina quando ela fala que a gente precisa contar a história. Eu também já fui exatamente igual a Karina, que eu me estressava muito, eu me magoava muito com a pessoa. Como é que você, minha amiga, ou meu par, ou a pessoa que eu dava o meu report lá na Espanha ou em outras empresas, como é que essa pessoa que é meu chefe, que eu tenho uma admiração, como você tem essa atitude, esse pensamento, né? E quando você conta história, é excelente esse exemplo da Karina. Quando você conta uma história para a pessoa e faz ela pensar de uma forma diferente, eu acho que você consegue, talvez, melhores resultados. Eu só queria fazer esse comentário, que eu acho que é uma dica para a vida, a dica de contar histórias. Sobre os caminhos que a gente começou conversando, eu tenho muito claro que existem... Inicialmente, dois caminhos. Eu tive a sorte de... Hoje eu estou na Bertelsmann. Antes eu estava na Atento, que também é uma das maiores empregadoras do Brasil e, assim, que tem uma diversidade de público incrível. Então, eu tive a sorte de ter trabalhado em duas empresas que elas foram pelo caminho social, pelo caminho que entendeu que existe esse déficit, existe esse gap, e a gente precisa trazer essas pessoas, tirar da marginalidade, trazer para dentro da nossa empresa, porque a gente precisa refletir o país que a gente tem. Então, eu tive essa sorte de que, e a Bertelsmann também, ela tem essa veia muito forte de social, de devolver para a sociedade o que a empresa consegue. Então, isso é algo que me orgulha muito, mas foi uma sorte que eu tive. Eu tenho amigos em outras empresas que já tiveram muitos nãos e muitas portas batendo. E, para mim, o outro caminho, que também é muito claro, é o caminho que a Fernanda comentou. Hoje, existem diversas pesquisas, muitos dados que mostram o caráter financeiro da diversidade. Né? Então, hoje a gente também pode ir por esse caminho. No final do ano passado, que a gente organizou um evento específico de diversidade para falar sobre o BeQueer, que eu até vou falar um pouquinho mais para vocês depois, eu trouxe uma das pesquisas que a Fernanda citou, da McKinsey. A gente trouxe um executivo da McKinsey para falar para os nossos executivos aqui no Brasil, de RH e de comunicação, e mostrar: se vocês ainda não acreditam no caráter social, então trazemos agora números. E aí, contra alguns fatos, não há argumentos, né? Então, acho que se as pessoas que estão assistindo estão tentando abrir essa porta, começar essa discussão, eu acho que é entender o perfil da sua empresa, o perfil da sua alta liderança. Convencendo a sua alta liderança, você também precisa entender o perfil da sua média liderança, porque é quem está na rotina, é quem vai contratar, é quem vai demitir. Então, também pode ser que a média liderança não tenha o mesmo perfil da alta liderança, então você precisa muitas saber... Muitas vezes nem tem, né? Muitas vezes é bem diferente. Bem diferente, exatamente. Pode ser muito melhor, muito mais fácil ou mais difícil. Mas você precisa ir adaptando o seu discurso para cada público dentro da empresa, para você ter uma jornada um pouco mais tranquila.
Eu acho que era isso que eu, desse tema que eu queria dividir com vocês. Eu também tive a sorte de trabalhar na Tento, trabalhei no McDonald's, sempre com comunicação e cultura, talento. E são também outras essas, as minhas duas últimas experiências. A diversidade faz parte do dia a dia. Você chega numa central de call center, tá todo mundo ali. Tá todo mundo lá. E quando eu falo todo mundo, é raça, é gênero, é orientação, é religião, é história de vida, né? Idade. Ciência bastante, até. Então a gente também precisa considerar a história de vida das pessoas, né? Eu não posso cobrar, também faz, da minha opinião, né? A pessoa que teve a história de vida X, ela vai chegar até aqui, ela não vai poder, ela não vai conseguir se eu não fornecer ferramentas e treinamentos para ela sair dali, né? Então eu tive essa sorte de trabalhar nessas duas empresas, que você chega num restaurante do McDonald's, você vê que as pessoas, o público é diverso, né? E essa brincadeira essa frase, eu sempre faço essa provocação, até coloquei na minha apresentação, é muito diferente você falar, mas eu tenho a diversidade na minha empresa, né? Porque o meu público é diverso, né? Nós temos pessoas de várias idades, de várias culturas, gêneros, ok. Mas essa pessoa se sente confortável em ser quem ela é dentro da sua empresa, né? Que você lidera. Então aí já é quando você convidou ela para a festa, mas ela ficou quietinha, sentadinha no canto. Ninguém chamou ela para dançar, né? E aí, depois de você se sentir confortável, que é a inclusão, que também é um papel extremamente importante, porque senão você tem o público, mas você tem o representante daquele público. Eu tenho um negro. Eu tenho um LGBTQI+. Eu tenho um... Assim, aí a pessoa vira uma peça dentro da empresa, né? Você tem que chamar ela para dançar, você tem que fazer com que ela se sinta incluída. E aí eu até faço mais uma coluninha no final, que é o pertencimento. Que é quando, além de chamar para dançar, ela pode dançar como se ninguém estivesse olhando para ela, né? Então é muito diferente você falar que você tem diversidade dentro da sua corporação e você falar que você é uma empresa inclusiva ou uma empresa que todos os funcionários têm o senso de pertencimento. Que legal, bacana. Para trazer um pouquinho também da visão da UI, na UI a gente tem, então a gente olha para essas três agendas que eu trouxe aqui de riscos, negócios e talento. Às vezes elas são mais intangíveis do que outras, então depende da organização que a gente está atendendo ou tratando. Dentro da própria UI, trazendo o que você falou do pertencimento, a gente entende diversidade como a gente chama de diversity, inclusiveness and belonging, então faz muito sentido se falar do pertencimento, porque não adianta nada, né? A gente ter, como você bem trouxe, Rafael, as pessoas que representam alguns públicos, e aí uma ou duas, né? Isso a gente cai no lugar do tokenismo aqui, que é um termo até americano para isso, que a gente tem o chaveirinho de estimação. Eu não quero perfeito, perfeito. De estimação de uma organização. Eu não quero que outro colega seja um executivo negro de estimação, ou LGBT, o que quer que seja, né? Não acho que essa é a nossa função. Pelo contrário, para mim, o papel é abrir, né, portas para quem está vindo atrás. Então, cada vez mais que eu dou um passo adiante na minha carreira, a minha perspectiva é como manter a porta aberta para quem está vindo atrás, né? Então, a cadeira não é minha, a gente está na cadeira. Concordo com a Karina quando a gente fala que essa área deveria deixar de existir no futuro, que isso virá uma competência comportamental de todos os colaboradores e da liderança, né? A gente tem muito para chegar até lá. Eu acho que isso é uma jornada, como você bem trouxe, Karina também. E queria ressaltar uma fala que você trouxe também, Rafael, que acho que é legal a gente pensar, né? Desse lugar que a gente olha para o colaborador, como ele é, que parece simples, mas não é, né? Então, assim, olhar para o colaborador como ele é significa o seguinte: a gente precisa contratar as pessoas por um recurso que a gente faz, falamos que tem recursos humanos, só que a gente não faz, né? Ou deixa de fazer, ou faz parcialmente, que é, eu preciso contratar essa pessoa, aquele indivíduo, por competências técnicas e comportamentais que estão aderentes àquele cargo. Ponto. E eu não posso deixar de contratar essa pessoa porque ele ou ela chega com um cartão de visita que incomoda, que não é esperado, né? Eu brinco bastante quando eu vou falar com o time de seleção, seja nos clientes da UI
outros lugares que eu liderei essas reuniões de diversidade, né? Então, eu liderei o tema de diversidade no Walmart, na Sodexo e na Vivo. E eu brinco bastante com gestores, e acho que, independente da indústria, isso é uma coisa meio padrão, que assim, o gestor, quando abre uma vaga, vocês podem comentar depois sobre isso também, ele vai buscar ele mesmo. Né? Ou ele busca, ou ele vai buscar, na verdade, ele vai buscar o super-homem e a Mulher Maravilha. Né? Então, o mini-mim, né, Djalma? É o mini-mim. Vai buscar o mini-mim. E aí ele vai descrever a si mesmo. E aí quando ele, cada um de nós aqui, a Fernando, a eu, o Rafael, você, Karina, traz o candidato, não era o que eu esperava. Mas peraí, mas o que você esperava? Você esperava quem? Você mesmo? Então, e aí o curioso é a gente pensar que isso também está arraigado, e aí eu sou especialista em cultura, né, dou aula na GV do MBA de RH sobre cultura também, na Dom Cabral, eu acho que a gente pode pensar que a nossa cultura como latino, e aí não é só a nossa organização, eu extrapolo isso para o nosso mercado, é uma cultura que a gente vai buscar similaridade sempre. A gente tem dificuldade de olhar para o diferente. Então, até numa hora de conhecer uma pessoa, um colega do mundo do trabalho, ou uma relação pessoal, a gente busca o que você tem em comum. Então, você tem filho? Eu falo sobre mim, sem falar. Você tem filhos? Também tem. Então, vamos falar sobre isso. E aí, se você não tem, eu falo, legal. Né? Então, a gente tem dificuldade de ouvir a perspectiva do outro diferente. Então, acima de tudo, a gente vai trabalhar, né, no Brasil 4, 5, 6 pilares, não importa. E aí, quando a gente olha para a América Latina, né, que alguns de nós têm cargo na América Latina, isso também, a discussão muda para outra figura, né, vai para outros temas. Então, como que a gente deixa de extrapolar, passa a extrapolar os temas e começa a olhar, na verdade, para a diversidade de perspectivas e deixar de cancelar as pessoas? Então, eu faço um esforço, não só pelo tema da diversidade, mas pelo tema de opiniões diversas, que é seguir pessoas e assinar jornais diversos, diferentes, para poder ter opiniões complementares e contrárias. Porque se eu só buscar todo mundo que faz amém para o que eu digo, eu estou crescendo meu próprio ego, estou dizendo que eu sou incrível e eu sigo adiante. Né? Então a gente não pode, né, deixar de perceber que o outro vai trazer uma perspectiva diferente. E acima de tudo, quando vocês falam de trazer para dançar e construir um negócio mais inclusivo, né, e aí eu queria que você contasse um pouquinho, Rafael, antes de passar para a Fernanda, sobre a iniciativa do Proud Network que vocês têm na Bertelsmann, que acho que também faz muito sentido da maneira que você conduziu isso, que é abrir um espaço de troca, diálogo, porque senão não vai funcionar. A gente não vai caminhar. Eu queria que comentassem, ou você, Rafael, e a Fernanda, depois, uma pergunta do Q&A, que fala muito sobre o lugar das periferias, que fala, eu vou ler aqui uma parte do colega, bem interessante. Gostaria que vocês comentassem, é uma pergunta anônima, tá? Vocês comentassem como vocês entendem a diversidade no âmbito geográfico. Explico melhor. Muitas vezes, candidatos que vivem em extremos periféricos são preteridos justamente pelo local onde vivem, pois necessitam de 2 ou 3 conduções para chegar ao local de trabalho. Me parece que, independentemente do esforço para conquistar a melhor educação, muitas empresas ainda excluem os moradores da periferia das melhores vagas. Eu tive essa experiência em 2 processos seletivos. Né? E aí, isso é o viés do recrutador, né, gente? Porque, assim, eu estou olhando, né, o Walmart, a sede ficava em Alphaville. E aí, a gente tinha vaga que o cara queria preencher a posição, ele estava vindo do ABC. E aí, eu vou jogar de fora, vou dizer, mas é o extremo oposto, ele não vai dar conta, ele ou ela não vai aguentar e vai pedir demissão. Vamos perguntar para ele ou para ela se ele dá conta, né? Mas vamos lá, Rafa, se puder comentar um pouquinho da iniciativa do Product Work e também sobre esse tema que a gente falou aqui. Muito rapidamente do Product Work, que eu também depois... são 2 vídeos, né, que a Bertelsmann produziu ano passado, e a gente ganhou a premiação. Ele está no nosso canal do YouTube, no canal do YouTube da Bertelsmann, então quem quiser assistir depois, é um vídeo de menos de 3 minutos, e ele trabalha muito esse tema do pertencimento e da inclusão, né? Então é um vídeo que eles são iguais, mas num uma mulher é a protagonista e no outro o homem é o protagonista, tentando lidar no dia a dia com os medos que ele tem. Então, o medo de falar em público, o medo de saltar de um trampolim e o medo de chegar no trabalho para ser ele mesmo. E aí, no final, ele mostra que naquele local que ele está, que é a Bertelsmann, ele e ela podem ser quem eles são. E aí, eles colocam um porta-retrato do parceiro em cima da mesa. Igual qualquer casal heterossexual faz isso, né? Naturalmente, ou costumava fazer, né? E muitas pessoas que não têm essa mesma...
liberdade. Por quê? Porque ela, poxa, será que eu posso colocar a foto do meu parceiro? O que que meu chefe vai pensar? Ou da minha parceira, né? O que que meu colega vai pensar? Se alguém entrar aqui e ver, eu vou, posso falar que é meu primo, que é meu melhor amigo, né? Então, para você ser você mesmo, né? Então, foi dois vídeos do chama Coming Out, e aí a gente acabou recebendo uma premiação do Proud at Work no ano passado. Sobre, só complementando o que o Djalma falou, às vezes a gente, primeiro, esquece de perguntar para a pessoa que está sendo contratada, de ter uma conversa sincera, né? E de mostrar, olha, a gente quer você, existem essas adversidades. O que que você acha? Você acha que faz sentido para você? Tem um fit com a sua rotina? Ou não caberia, né? Eu acho que esse é um caminho importantíssimo. E aí, vieses inconscientes que precisam ser trabalhados em todos dentro da empresa, e principalmente com o RH no recrutamento e seleção. Mas um outro tema que é importante é a gente já buscar sempre o similar. Por quê? Porque é mais fácil, é mais confortável eu falar com uma pessoa que é muito parecida comigo, né? Então, às vezes, a gente acaba sempre culturalmente selecionando e sendo amigo e construindo relações com quem tem maiores afinidades com você. Mas depois isso fica tão chato, gente, falar sempre das mesmas coisas. É tão gostoso falar de coisas que eu não sei, aprender com um amigo, né? Eu acho que isso é muito importante. E um tema que eu tenho discutido muito é a nossa régua, né? Existe a régua do mundo corporativo, né? E em algum momento, se você de verdade, se é verdadeira a busca pela diversidade dentro da sua corporação, essa régua precisa ser ajustada. E aí é uma opinião muito pessoal do Rafael, que se você quer um público X, você não pode exigir a mesma coisa que o público Y do Jardins formado no Mackenzie tem, porque a rotina dele era aquela, né? De falar três línguas, de ter estudado duas vezes fora, em duas experiências internacionais, e a pessoa tem 22 anos. Essa é a experiência daquela pessoa. E a vida dela era aquela. Você não pode usar essa mesma régua quando você vai trabalhar com outro público que não teve o mesmo privilégio e as mesmas oportunidades, né? Então, também, a gente precisa, quando for trabalhar os temas de diversidade, ter em mente que a régua vai precisar ser diminuída ou adaptada. Eu preciso que a pessoa fale inglês, então, para esse projeto de diversidade e inclusão que a gente está criando, os contratados vão ter 2 anos de inglês. Depois de 2 anos, a gente entende qual que foi o nível dele, se ele já tá bom, se a gente estende, se não estende, se ele quer continuar por conta própria, porque ele já tá 2 anos na corporação. Então, a régua do mundo corporativo, quando a gente vai trabalhar com públicos específicos, também precisa ser ajustada. Maravilhoso, Rafa, maravilhoso. A gente pode ajustar essa régua, né? E aí, se a gente pensar que não só o ajuste para a gente poder comportar experiências diversas, de públicos diversos, então, gostei quando você fala que que tem uma experiência de 3 línguas e viajou e tal, isso pode ser uma experiência que vai trazer um aporte para aquela empresa que pode trazer um X número de soluções. Só que quando a gente tem uma pessoa que não fala essas 3 línguas, mas que tem outra experiência de viver na periferia, por exemplo, de passar por uma série de outras adversidades no dia a dia, e de ter que aprender a ter um nível de resiliência lá em cima, essa pessoa ela tem muito mais soluções e muito mais sacadas para o próprio negócio, independente do inglês, e o inglês é só uma ferramenta, né? Eu falo que o inglês, o que quer que seja o hard skill que a gente precisa aprender, pode ser uma linguagem de programação, se fosse uma empresa de TI, a gente está falando aqui. A gente vai lá e ensina, né? Eu gostei muito como o Rafael falou. Espero que líderes aqui ouçam isso e percebam que esses gaps que a gente tanto fala são ferramentas. Então, a gente pode dar uma ferramenta, a gente pode investir nesse colaborador, até porque aumenta essa retenção, aumenta o orgulho de pertencimento das pessoas e a gente pode criar um líder do futuro que é excelente. As melhores pessoas que eu já tive no meu time não vieram das faculdades de primeira linha, apesar de eu ser um professor de faculdade de primeira linha. E eu falo lá dentro para eles isso. Porque meu ponto de vista é o seguinte: vocês estão aqui por privilégio. Só que nada garante que eles aprenderam
o que todo mundo está trazendo. E se aprenderam também, a solução é limitada. Então, as pessoas mais que estão no meu time são pessoas que não tiveram as mesmas perspectivas do que os executivos padrão ou esperados na primeira linha. E você nada tem... contra pessoas de faculdade de primeira linha, pelo amor de Deus. Nada contra, gente. A gente não quer uma empresa só isso ou só aquilo. A gente quer uma empresa e não ou, né? Exatamente, Karina. Porque e isso que é uma coisa também, porque às vezes as pessoas pensam assim, ah, mas agora só quer... Não. Senão também eu vou ficar triste. Porque aí, por exemplo, meu filho que estuda no Mackenzie não vai arrumar nenhum emprego. Muito bem colocado, Karina. Muito bem colocado. O problema não é o privilégio. O problema é você não reconhecer o privilégio. É o que você e faz. Não ter dá o privilégio jamais todos, vai ser um né? problema. É, você tem que agradecer a oportunidade, agradecer o privilégio e reconhecer. Não é um problema ter o privilégio. O problema é quando a gente não reconhece. Aí é um... eu acho que é importante trazer isso, porque às vezes as pessoas ficam nisso. Né? Porque eu ouço muito, e eu vi muito na minha jornada, que é assim, então agora só contrata mulher? Então agora só contrata LGBT? Só contrata a pessoa com deficiência? Não, gente. A gente quer uma empresa tão masculina quanto feminina. A gente quer uma empresa com pessoas brancas e não brancas, né? Negros e não negros. A gente quer uma empresa com pessoas com e sem deficiência. A gente quer um E. Então, a gente quer pessoas de universidade de primeira linha e de universidade sem ser primeira linha. E tá tudo bem. É um E, não é um ou. Desculpa te interrompi, Rafa, mas. Não, imagina. Imagina. Perfeito, perfeito. Achei necessário. É isso mesmo. Achei necessário. Eu costumo brincar também, pessoal, que homens brancos héteros estão fora de moda, porque eu represento tudo que os homens podem fazer de negativo. Apesar de eu ter sido criado por 5 irmãs, eu não bato em mulher, eu não sou machista, né? Eu tenho uma filha, inclusive, eu sou cercado de mulheres e tenho uma deficiência. Outro dia eu entrei numa webinar e essa coisa da telinha parece que tá tudo certo. Uma pessoa falou assim, mas o seu lugar de privilégio como homem branco, você não sabe o que está falando? Eu falei, opa, vamos falar um pouquinho sobre isso, né? Quer dizer, então, que a gente não pode ter engajamento com o tema, né? Interesse de transformar a sociedade. Eu gosto muito quando o Rafael fala da gente espelhar a sociedade que a gente está inserido. Porque isso vai muito além de política de cotas. Então, a gente está falando aqui de grandes multinacionais, né? As nossas 4 empresas grandes e a de vocês que estão aqui ainda nos assistindo. Multinacional, pessoal, pensa que a gente é o dono da multinacional, o acionista. Vamos abrir um negócio novo amanhã, numa qualquer unidade de negócio na Finlândia. Que é para falar um lugar menos miscigenado, por exemplo. Tá? Se tiver algum finlandês aqui, não se ofenda que eu vou falar. Não é uma ofensa ao povo finlandês. Mas meu ponto de vista é, vou abrir empresa lá, o natural é eu contratar as pessoas daquele lugar. O que aconteceu no Brasil é o inverso. A gente teve cota ao contrário. A gente privilegiou brancos, a gente privilegiou homens, a gente privilegiou pessoas sem deficiência, privilegiou... E aí criou uma sociedade machista, heteronormativa. Né? Eu queria que a Fernanda falasse um pouquinho... como ela trouxe bem no começo da conversa sobre o impacto dos dados e para você contar um pouco da sua jornada e como foi a transformação que aconteceu na própria Messer depois que você mudou os indicadores a partir dessa visão de negócio que você bem trouxe com fundamentos muito claros nas pesquisas, né, de várias consultorias, da própria White tem várias pesquisas sobre o tema. Me contar um pouquinho da reação da sua liderança ao ver a mudança que você trouxe a partir dos números, que é bastante tangível. Não gostaria de deixar o colega que fez a pergunta, né, sem fazer uma menção, né, em relação à questão geográfica. É uma tristeza ouvir esse tipo de relato. Mas a gente consegue entender um pouco quando a gente vive numa sociedade que é narcísica e que, portanto, acha feio tudo que não é espelho, né? Uma sociedade de selfies. Hoje, quando a gente olha historicamente, e por isso que eu gosto tanto de falar da importância de entender a história, nós somos hoje aqui o que somos e buscamos a desconstrução quando reconhecemos a necessidade dessa desconstrução, porque basta olhar a história da humanidade, né? A gente começa falando de duas grandes teorias, que é a teoria da miscigenação, a teoria da substituição. Aos que não leram Sapiens, eu recomendo fortemente, para quem está na internet, inclusive, gratuito, inclusive, porque aqui falamos para os nossos colegas que são de multinacionais, mas também falamos para colegas de outras organizações que não são multinacionais e que passam por situações como essa, a exemplo da questão geográfica. Então, vejo aqui que recursos humanos têm um papel importante quando a gente fala disso, para poder
suportar e perguntar para o outro, que para o outro faz sentido e que para o outro é importante. Então, como você bem colocou, Djalma, se para o outro não é um problema ir de São Bernardo do Campo, um exemplo qualquer que me veio à cabeça agora, tá? Para Alphaville, não tem problema. E aí veio o Covid e mostrou para a gente que a gente pode trabalhar de qualquer lugar, né? Exato. Uma boa parte das funções podem ser feitas absolutamente de qualquer lugar. Inclusive globalmente, a gente pode buscar trabalho globalmente agora, não tem mais fronteiras de expatriação, não precisa ter verba para isso, né? mudou a lógica toda. As empresas deveriam, e a indústria tem uma parte muito forte, né, de chão de fábrica, mas existem muitas posições em que a gente deveria zelar, muitas não, em todas as posições nós deveríamos zelar pela cultura de performance e não pela cultura de presença. Né? Mas então, voltando para aquilo que você me perguntou, Djalma, é claro que eu passei pela mesma via cruzes que eu mesma comentei, né? De ter que levar dado, de ter que apontar para os meus stakeholders, os estudos que, para os meus interlocutores, os estudos que existiam de mercado e quanto aquilo fazia sentido. Mas uma coisa que eu também fiz na concomitância, enquanto eu fazia a apresentação desses dados de mercado, foi analisar o meu público, entender onde o meu público e a minha liderança estava. Num primeiro momento, sim, a alta liderança, porque ter o patrocínio da alta liderança é muito importante para você conseguir fazer com que os outros níveis possam olhar para o tema que você quer trazer. Isso não quer dizer que são... E aí eu vou fazer duas colocações aqui, né? Ter o patrocínio da alta liderança é importante, mas quando eu falo em que eu estudei e avaliei o meu público, eu entendi quem eram os meus facilitadores, quem eram os meus detratores e quem eram aqueles que estavam numa posição neutra dentro da companhia. E neste momento eu fui para além da alta liderança. E aí eu consegui olhar em outras posições aqueles que eram influenciadores e que poderia ser o operador. E que muitas vezes é o operador, né? Que vai fazer mais diferença. A voz dele ressoa mais, tem um eco maior e mais forte do que muitos supervisores e gerentes, acho que aqui são de indústria. Certamente quem viveu o chão de fábrica entende o que eu estou dizendo, né? Que isso faz sentido. Então, esse foi também um dos estudos que eu fiz, além de apontar aquilo que o mercado tinha em relação a números e indicadores, né? É claro que aí eu comecei por uma coisa que, naquele momento, fazia sentido para a companhia. Então, eu entendi o momento que a companhia estava. Naquele momento, fazia sentido para a companhia trabalhar no pilar de pessoas com deficiências. A empresa, naquele momento, tinha uma questão muito sensível no que dizia respeito a isso, então foi a minha porta de entrada, né? Mas eu não me foquei estritamente nisso, a gente começou a trazer para os bate-papos outros temas em relação aos outros pilares de diversidade, de forma que a gente pudesse sensibilizar esses interlocutores aos poucos, para que eles pudessem se abrir ao tema e conseguir movimentar, como eu comentei, quem estava da força a quem era o meu facilitador, tirar da neutralidade quem era e como é que eu fazia para poder blindar aqueles que podiam, de alguma forma, como detratores, atuar dentro da organização. Isso com uma ferramenta e com um exercício forte de um ciclo de gestão de pessoas. E aí, gente, ciclo de gestão de pessoas, quem está ouvindo, não são mega master, sistemas de computador, não é nada disso, tá, gente? Você pode fazer um excelente e robusto ciclo de gestão de pessoas se você tiver força de vontade, um papel e uma caneta. Porque eu também já vivi em corporações em que a gente não tinha tanto dinheiro disponível assim e em que a gente podia fazer o ciclo acontecer. Junto com isso, e trabalhando o pilar da diversidade, os líderes começaram a ver o resultado que a diversidade trazia, que era não só aquele estudo bonito que eu apresentei da McKinsey ou da Ernst & Young ou do Great Place to Work, né? Então, e eu sou hoje uma companhia de capital privado e, portanto, eu não posso abrir aqui números, mas eu posso comentar que de 2016 para até dezembro de 2019, o EBITDA da companhia cresceu em 12%, né? Não posso entrar no nível de detalhe aqui, mas em 12%. Ah, Fernanda, mas falar que o EBITDA da tua companhia cresceu em 12% é estritamente por conta da diversidade? Bom,
Cresceu porque pessoas fizeram com que esse número crescesse. E se a gente está falando de pessoas, a gente está falando de diversidade. Então, eu me sinto muito culpada no aumento desse EBITDA da companhia. E aí, eu levo, pode vir que eu levo toda a culpa, não tem problema. Bacana, bacana. Vou fazer um comentário aqui para vocês. Então, a Soraya Santos fez aqui um comentário. Foca na competência, não na aparência. Essa foi uma frase que eu ouvi da Karina em um trabalho que fizemos há anos. A simplicidade da frase me marcou e sempre a parafraseio. Parabéns a todos pela competência na conversa. Adoraria poder trocar mais com vocês. Um beijo especial para Karina e Fernanda, queridas clientes. Ó, uma amiga de vocês duas aqui. Obrigado, Soraya. Um beijo para você. Um beijo também, querida. E vou fazer mais uma leitura de uma pergunta e depois a gente vai passar rapidamente para cada um falar das iniciativas das empresas de vocês. E depois a gente vai para um encerramento e uma mensagem final de cada um, tá bom? Mais um comentário aqui no nosso chat. Boa tarde, falo como mãe de autista. Ele tem 4 anos, mas como mãe penso muito no futuro dele. Sempre me perguntei como é o posicionamento do RH para a inclusão de pessoas autistas. Ou portadora, vou até corrigir aqui, ó, a gente não fala mais portadora, a gente fala hoje em dia pessoa com deficiência, né? Gostaria de poder deixar de portar a minha deficiência e deixar ela em casa, às vezes, que eu tô com preguiça. Não dá, infelizmente ela faz parte da gente. E aí a pessoa é primeiro, pra gente sempre lembrar que ele é maior do que a deficiência do que ele possui. Qual a diferença que vocês veem como profissionais de recursos humanos? O que a gente tá fazendo para realmente abrir o leque? Gostei da pergunta. Se é programas, oportunidades, etc. Vou me permitir responder aqui, depois eu passo para quem quiser complementar. Chama Ana Elisa, acho. Ana, a gente tem várias iniciativas no mercado de trabalho, algumas empresas que fazem inclusão de pessoas com autismo, né, com TEA, e acho importante a gente pensar, vou até te indicar uma aqui publicamente, não ganha nada por isso, a gente já usou como fornecedor, é especialista externo, né, o diretor do Brasil chama Marcelo Vitoriano. Marcelo, eu também indico. É um grande amigo, é uma pessoa brilhante. E a especialista, ele faz um trabalho de formação de jovens adultos em habilidades de tecnologia e práticas de escritório para ir para grandes empresas. Então, eles vão com uma metodologia de chama emprego apoiado. Nesse primeiro ano de contratação, ou às vezes até mais de um ano, eles têm o apoio de uma equipe multidisciplinar, de psicólogos, TO, às vezes fonoaudiólogos, para poder acompanhar nessa inserção, tanto do lado dele como candidato no futuro, quanto da empresa para poder receber uma pessoa atípica, né, com outro comportamento diferente do que a sociedade encontra no mundo do trabalho. E tem um sucesso fantástico. Então, eu posso dizer, como quem já contratou, as pessoas com autismo, elas têm um alto nível de detalhe, né, como você deve bem saber, e como adultos, esses adultos, jovens adultos, podem se tornar profissionais de exímia competência. Né? Então, a gente pode te indicar, depois, uma especialista externa. Vou colocar o nome aqui no chat, que é um nome um pouquinho diferente. Eles fazem o programa, e para as famílias, esses programas são gratuitos, tá? Isso é interessante falar. Quem paga são as empresas, então os jovens não pagam para ter a formação. Espero que eu tenha te respondido aqui. Vou passar para cada um de vocês. Falei aqui, perguntaram o nome da empresa, já respondi, especialista externo. Perguntaram também, última pergunta antes de passar a bola para vocês. Sobre idioma, como investir em idioma para parte de um grupo e não para todos? Pergunto por causa de programas de estágio. Quem quer responder? Eu posso? Se a gente tem... Estão me ouvindo? Sim, agora sim. É legal essa pergunta, porque ela surge muito, né? Como é, eu não vou estar sendo discriminando ao contrário, né? A gente ouve direto, eu não estou discriminando ao contrário, não é racismo reverso? Não. Quando você faz uma escolha, por exemplo, para um grupo, né, que tem um histórico, como a Fernanda falou bastante da questão da importância de entender história, né? Então, quando a gente pensa nessas questões históricas, um grupo que foi historicamente discriminado e excluído, quando você faz uma ação afirmativa, você pode dar, sim, uma bolsa de estudos, mentoria. Só que o que é importante fazer num caso desse? Você explicar para a empresa o que é que você está fazendo. Que isso não é... colocar protecionismo,
que isso não é olhar para a pessoa e fazer vistas grossas com que a pessoa não tem, não é desmerecer quem não tem. Ah, mas, por exemplo, se eu for fazer um... A gente tem, por exemplo, um trabalho que, lá na BASF que chama Todo Talento, que é para a contratação de jovens negros para o mercado de trabalho. Começou em 2018, eu não estava lá, olha que legal. Foi, já é um trabalho continuado. Então, selecionamos os jovens negros e demos uma bolsa de 2 anos de inglês para eles. Acontece que a gente precisa explicar por que a gente deu a bolsa de 2 anos de inglês para os jovens negros que vieram da Zumbi dos Palmares. Então, se a gente explica, as pessoas compreendem que não é racismo. Mas e todos os brancos que não têm acesso ao inglês? A gente não está falando disso. A gente precisa explicar o que é racismo institucional, o que é racismo estrutural, e aí explicar o que são ações afirmativas. Dar inglês para um grupo que é historicamente discriminado é uma ação afirmativa, que é uma série, é um conjunto de iniciativas que busca, durante um período de tempo, de uma forma muito pontual, reparar alguns danos da sociedade. Então, precisa só ficar claro, porque senão vai dar burburinho. Se não ficar claro, dá uma... Nessa frase da Karina, porque eu concordo totalmente com essas ações, essa agenda afirmativa, né, para a gente poder recuperar o que a gente mesmo fez. A gente não pode esquecer que foram os próprios humanos que fizeram o que fizeram na história da humanidade. E eu concordo totalmente e entendo também que não é só explicar a ação afirmativa. Meu complemento, e aí quem está falando é a Fernanda Quilotti, que pensa assim, é também colocar o link que isso tem com o negócio, porque a gente não pode esquecer que a gente busca o reflexo disso para além dos muros das nossas corporações, mas a gente também não pode esquecer que a gente está dentro do mundo corporativo. Então, quando a gente traz essas ações afirmativas, qual que é o link que essas ações tem para com o negócio, qual que é o significado que isso tem no todo do nosso negócio. E aí o burburinho e a cara feia, ela não tem espaço. Ela não tem espaço porque você trabalha com evidência e sai da tiazona do churrasco falando que acha que é bacana fazer um negócio. Não é assim, né? Faz sentido para o todo. Mas como complemento, que eu concordo com que a Karina colocou. E eu com o que você coloca também, sabe, Fernanda? Porque, de fato, a gente precisa conectar tudo, né? As coisas não estão desconectadas, perfeito, né? A gente está dentro de uma sociedade, que está dentro de uma comunidade, que tem a turma que está na nossa companhia. A gente precisa fazer todas essas conexões, né? Perfeito. Como eu também tenho o chapéu de comunicação, só um comentário para complementar a Karina e a própria Fernanda. Quanto mais claro ficar esse projeto, qual que é o objetivo e o porquê deste benefício para esse público, melhor, os problemas serão menores se acontecer algum problema. E quando explicar, eu acho interessante quando alguém fala assim, ah, mas imagina se fosse o contrário. E aí eu contar história, você chamar a pessoa para conversar e contar a história para ela e falar assim, meu amigo, sempre foi o contrário. A vida inteira foi contrário. Mas foi. Até então não incomodava por quê? Será que é porque te beneficiava? Era porque te beneficiava. Então agora não está sendo o contrário. Agora a gente está reparando o que sempre foi o contrário, né? Para não só beneficiar só você. Então não pode te incomodar, vai beneficiar todo mundo. Né? No passado não te incomodou porque te beneficiou, meu amigo. Então vamos conversar e entender um pouquinho melhor o porquê desse projeto, né? Acho que contar história e comunicar, uma comunicação bem densa e talvez redundante, informativa, é importante nesses casos, quando são projetos para públicos específicos. E aí volta para o começo da nossa conversa, né? Quando a Karina colocou... tá chegando ao fim, mas acho que é importante a gente lembrar da generosidade do nosso papel em privilégio, como estamos hoje, em suportar a educação, né, do explicar, que é um caminho de educação. E essa generosidade, ela é bem necessária. Muito bom. Vou deixar você falar, Djalma, desculpa. Imagina. É que tá bom demais, mas a gente tá chegando ao fim. Abriu aqui uma perguntinha para todos os participantes poderem responder, uma poll question aqui sobre as expectativas do webinar e como que vocês perceberam
o nosso bate-papo. Depois eu vou passar para cada um de vocês falar uma mensagem final. A gente tinha tanta coisa para falar e a gente já falou tantas coisas. É, foi muito rico esse webinar. É, muitas experiências de cada um de vocês. Eu espero que cada um que tenha assistido vá embora na sua sacolinha com bastante ferramenta para aplicar no dia a dia. É, e com a experiência de cada um de nós aqui. Estamos à disposição ainda para mais um pouquinho de perguntas. Temos 5 minutinhos. Vou passar para a Fernanda, a Rafael e a Karina dar uma mensagem final. E a gente ainda abre para alguma pergunta ou outra que tiver de vocês. Tem uma pergunta da Karen aqui no Q&A, bem polêmica, Karen, mas acho curiosa, vou trazer aqui. Não dá para a gente responder tudo ao mesmo tempo. Quais medidas afirmativas você adota nas suas empresas? Acho que falamos algumas aqui. E qual a medida que, na opinião de vocês, teve maior impacto nos números dos adversários das suas organizações? E acho que isso vale... Cada um aqui, Karen, falou muito da leitura do cenário, né? De quem é essa liderança, de qual é seu stakeholder, seu público que precisa impactar. E também tem o momento que a gente está social, na sociedade vivendo, socialmente vivendo também. Então, o tema do momento hoje, a gente está discutindo muito racismo, que tá, é um tema que está globalmente acirrado e muito aquecido, e também no Brasil, né, por questões óbvias. Então, acho que cada um aqui pode trazer rapidamente, então, uma medida que acho que foi impactada, e se já puder trazer também a mensagem final, a gente responde a Karen e abre para uma perguntas e comentários. E aí, essa mensagem pode ser, enfim, pessoal, profissional, o que faz cada uma empresa de vocês, alguma coisa que vocês querem deixar de marca, fiquem à vontade. Lays first? A Fernanda vai começar? Você é o único, você que não está na posição de ladies first. Então eu vou esperar as minhas super colegas. Vai lá, Fê, pode falar. Eu concordo com o que você falou, Djalma, em relação à temática do racismo, mas na minha recente experiência não foi esse o tema que mais trouxe impacto, tá? E aí, é claro que eu acabei por defender a bandeira que eu tinha lugar de fala e, portanto, foi a bandeira de mulheres em papéis de liderança dentro da organização e toda a comunidade LGBTQI+. Então, eu parti daquilo que eu tinha mais conhecimento e que para mim era mais confortável, uma vez que eu também estava chegando em um lugar em que eu precisava trabalhar muito a temática da diversidade, né? Então, eu parti daquilo que me era mais confortável e agora avanço para outras dimensões dentro da organização. Eu fico muito feliz e muito orgulhosa quando eu estou falando de mim, mas não é de mim, né? Assim, eu tenho uma equipe muito forte, robusta, que faz com que tudo isso aconteça, né? Que caso contrário a gente não conseguiria fazer coisa alguma. E quando eu olho para trás, eu vejo que eu vejo 23% dos meus cargos de liderança ocupado por mulheres. Isso é um orgulho enorme, quando em 2016 nós éramos só em 9%. Então, foi dessa forma, e a gente vê os 12% do aumento do EBITDA também aí, a porção disso, né? Então, estou falando dessa perspectiva, respondendo a pergunta da colega que agora acabou de fazer. E aí, quando eu falo, pensando numa mensagem final, é assim, gente, não tem fórmula mágica, sabe? Eu compartilhei aqui aquilo que para mim fez sentido dentro daquela população, naquele momento, com aquelas pessoas que eles estavam. Eu acho que ter esse olhar do que faz sentido no agora, para o agora, faz muita diferença para ajudar o outro a olhar e prestar atenção naquilo que a gente está levando. E eu vou falar como RH, porque é o meu papel. Há 20 anos como recursos humanos, né? Eu estou dentro de RH há 20 anos. E me coloco à disposição, como eu tenho feito, para poder compartilhar com os colegas de recursos humanos e de outras áreas. Estou a fim de fazer o pilar de diversidade acontecer dentro da minha organização. Não sei nem direito por onde começar, não tem problema não. Bate lá na porta da Fernanda Quilotti, à disposição no LinkedIn, no Instagram e no Facebook. E como eu tenho feito com outros colegas já hoje, a gente sempre toma hoje o café virtual, infelizmente, ou um vinho virtual também, né? Por que não? Para a gente poder debater. Sim. Me conta um pouco como é que está o teu momento hoje na tua organização. Deixa eu ver se das experiências que eu já tive, como é que a gente se conecta, ou melhor, como é que a gente cria junto uma outra possibilidade. Então, acho que a minha mensagem final seria, não tem fórmula mágica, mas me coloca à disposição para pensar junto, porque duas cabeças ou mais cabeças a gente pode pensar mais e melhor. Obrigado, Fernanda. Obrigado pela participação. Karina, vou fazer um reforço aqui.
Obrigada. É, eu acho que o que a Fernanda falou é super, né? É super legal a gente se disponibilizar. Eu acho que essa questão da generosidade de quem trabalha normalmente com diversidade e inclusão é muito bacana, porque normalmente a gente não tem as barreiras das marcas, etc. Eu me lembro quando o Djalma trabalhava no Walmart e eu no Carrefour, e a gente trocava muitas figurinhas, né, Djalma? A gente muito. Aprendeu muito um com o outro, então isso é muito legal. E eu queria dizer assim, uma palavra final que eu digo é assim, eu sempre digo que são três P's, paciência, perseverança e persistência para quem trabalha com diversidade e inclusão. Porque você já falou, aí você vai falar de novo, você já comentou, você vai ter que comentar de novo, você já educou, você vai ter que educar de novo. E aí eu digo o seguinte, vale a pena investir, né? Vale a pena se você acreditar. E então o meu chamado é sempre, o meu convite, né? É sempre assim, não desista, continue, vale a pena. Eu vi muitas transformações de gente que eu achava que... Sabe quando você, assim, você fala assim, cara, isso daí não muda nunca. E aí quando você vê o processo de transformação das pessoas, e eu acho que a gente também está numa rede que a maioria daqui é de RH, e sabe, a gente precisa acreditar nas pessoas, né? Nas transformações. E aí lembrando o que a gente falou aqui, começa de dentro para fora com a gente, e depois a gente vai, como nem uma pedrinha, né, no lago, reverberando aí para todo mundo. Então, também estou super à disposição. E a gente vai ter uma semana... Ah, deixa eu fazer uma propaganda. A gente vai ter a Semana da Diversidade e Inclusão, de 13 a 16. A Fernanda, inclusive, é uma das nossas lá painelistas no dia 14 de manhã, né, Fernanda? O seu... É, tô bem empolgada. Bem empolgada. A gente vai ter, olha, vai ter um montão de coisa legal. Então... Se vocês quiserem mais, me pede eu passo para vocês no e-mail de vocês, quem tiver aqui, depois o Guilherme me ajuda a colocar também, mas vai estar lá no LinkedIn, na turma toda, conto com vocês, a gente vai compartilhar um montão de coisa bacana que a gente já faz por lá e trazer gente boa também para conversar, para trocar ideia. Obrigada pelo convite. Obrigado, Karina. Quero assistir essa semana também, fiquei curioso. Sim, please, você é nosso convidado. Obrigado. Rafa, sua mensagem final. Vamos lá. É, hoje, na Bertelsmann, a gente tem um foco, apesar de falarmos muito sobre o racismo, a sociedade estar falando muito e estar questionando muito diversas atitudes, o foco da Bertelsmann é muito grande com mulheres, igual a Fê falou agora. A gente tem feito um trabalho de promoção, de desenvolvimento, para trazer mulheres para o cargo de liderança. Hoje o nosso Management Board, que fica abaixo do nosso board, ele está quase 50%, que é nessa nossa top liderança maior. A gente quer trazer também para a média liderança, a gente quer ter mais mulheres. Então, acho que depois que você... Uma dica para o pessoal que está assistindo, né? Depois que você conseguiu vencer essas barreiras e abrir as portas, em determinados momentos você pode tentar fazer algumas escolhas para você conseguir ter um pouco mais de assertividade em um tema específico, seja gênero, seja qualquer outro pilar da diversidade. Hoje a gente fez essa escolha que está dando certo, a gente está conseguindo trazer mais mulheres para a liderança da Bertelsmann de forma global. O apoio da liderança é fundamental, isso a gente já falou muito. E aí eu queria dar uma mensagem, eu queria dar um abraço na nossa colega que fez a pergunta, mas nesses tempos a gente não pode, que fez a pergunta sobre o filho. Se isso for confortar, né, ela e o pensamento dela, que ela tenha certeza que nós quatro que falamos um pouco mais hoje e diversas outras pessoas, executivas das empresas, estão trabalhando para deixar um mundo melhor, um mundo corporativo melhor. Se isso conforta ela, quando o filho dela tiver 18 anos para ir para o mercado de trabalho, eu espero que eu tenha conseguido contribuir para deixar um mundo melhor para ela, para o filho dela, né? Então, que ela se sinta abraçada e que ela saiba que tem pessoas tão boas ou melhores que a gente tentando fazer com que o mundo seja mais inclusivo e que seja um mundo mais diverso. E para concluir, agradeço. Essa troca foi maravilhosa, foi pouco tempo, a gente fala muito. E falar uma frase que eu também sempre brinco, que diversidade é uma partida
que não acaba nunca, não, que você não vence essa partida. Ela é uma partida que você vai, é um jogo que você vai jogar para sempre, até chegar ao nível de maturidade que a Karina falou, que a nossa área não vai existir mais. Que aí é, né, Deus voltou para a Terra. É, mas é uma partida, esteja preparado, esteja com um gato católico, por isso que eu falei Deus, mas pode ser qualquer pessoa que você venere, qualquer ser, mas eu sou católico, por isso que eu falei Deus. Mas esteja preparado para jogar um jogo que não vai acabar. Que você não vai ganhar, você vai fazer muito ponto. Mas você, esse jogo não vai acabar tão rápido. Esse é o jogo da diversidade. Obrigado para a Fernanda, para a Karina, obrigado para o Djalma, foi uma troca excelente. Um beijo. Obrigado, pessoal. Obrigado a todos. Foi um prazer estar com vocês. E como eles falaram todos, uma mensagem final, acho importante trazer também. Esse tema a gente discute há muitos anos. A gente já avançou bastante. Então, quem acha que não estamos avançando, a gente já avançou. Já foi muito pior e a gente está construindo um mundo melhor já, hoje. Então, já tem a discussão desses temas nas empresas. A gente já está avançando. A gente tem muito a fazer, mas acho que... Eu sou muito esperançoso e muito positivo. Eu nunca acho que tá péssimo, acho que a gente melhora cada dia, a gente está caminhando, então é que vocês mantenham a esperança de construir esse mundo melhor como o Rafael trouxe, nesse dia a dia. É possível a gente chegar lá, coletivamente, juntos. Ótimo, muito obrigado, gente. Realmente, a discussão foi maravilhosa. Eu estava aqui quietinho, mas estava escutando e amando muito tudo. Então, o pessoal está comentando muito aqui nos comentários, se gostaram bastante, então fico muito feliz. Obrigado, então, Rafael, Karina, Fernando e Djalma, realmente foi sensacional, fiquei muito feliz. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. E aproveitando que a Karina fez uma propaganda da Bassa, eu vou fazer uma outra propaganda da Câmara também, que a partir de outubro a gente vai fazer três webinars focados 100% para a diversidade também. A gente está criando uma iniciativa 100% de diversidade, que a gente vai começar a fazer. Provavelmente nas próximas semanas vocês vão começar a ver nas mídias sociais da Câmara, por e-mail. Então, fique à vontade para participar. Depois eu vou com a Karina também de compartilhar essa semana da BASF com vocês. Obrigado a todos e a gente se vê no próximo evento, então. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau. Ah, obrigada, tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigado, tchau. Obrigado, Guilherme. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Muito obrigado, pessoal. Tchau, tchau.